amigos, o nome do delegado Fonseca é Trabalho. Hoje é sábado, dia de entregar mais uma obra pública aqui no nosso município. Dessa vez, mais uma ponte aqui no ramal do Alambique, certo? Alambique 1. E a gente está muito feliz, né? Essa é a sétima ponte entregue em 8 meses de gestão. E daqui 15 dias estaremos entregando mais uma ponte. Então, é uma média aí de uma ponte por mês. E a gente fica muito feliz em poder estar ajudando o morador do campo, o comunitário, né, as pessoas aqui que utilizam esse ramal para transporte, para levar sua produção para a cidade. Isso é muito importante. Eu estou aqui com o coordenador da comunidade. Queria que ele falasse da importância dessa ponte aqui para todos os moradores. É, para mim e para todos os moradores é muito importante, né? Porque a gente mora aqui há muito tempo e a gente vem sofrendo com essa dificuldade de ramal, de ponte, de principalmente a agricultura, né? Que a gente tem muita dificuldade aqui. E é isso. Para mim é muito importante, eu acredito, para a comunidade em peso também. Show de bola. Estou aqui também com o nosso vereador Quinho. Quinho, você tem acompanhado todo o nosso trabalho, sabe da construção da Feira do Planalto, que vai ajudar muito esses produtores, né, a escoar sua produção, fazer sua venda direta. E essa importância, a importância também de você ter ramais, você ter pontes bem estruturados para que eles possam fazer esse transporte, não é isso, meu filho? Com certeza, prefeito. Bom dia a todos. A gente está aqui no ramal do Alambique, onde nós temos grandes amigos aqui. Com certeza é de subimportância essa ponte para nossos agricultores, nossos pecuaristas que aqui precisam ir e vir em cima dessa ponte. Já são a sétima ponte do nosso governo, integrado junto com o nosso delegado Fonseca e toda a equipe, o vice-prefeito Edmiro Diniz, todos os secretários integrados, nossos vereadores que estão nos apoiando, que é isso que nós queremos, prefeito, ver o município bem. E com certeza, nos 4 anos de governo, prefeito, nós vamos fazer o possível e o impossível para que nós possamos ajeitar nosso ramal e fazer mais pontes ainda para entregar para todos aqueles que precisam, que isso que é importante, é levar a produção até a mesa de todo cidadão de Chiminaense. Grande abraço. Show de bola. Admiro você que está aí também nessa labuta diária, ajudando aqui a população do Planalto, integrada aí também com o Siqueira. A importância dessa ponte, filho? Com certeza, prefeito. É uma ponte importantíssima. Essa é a sétima ponte, né, como o senhor falou. E eu me sinto muito orgulhoso de fazer parte dessa transformação, desse governo que trabalha incansável para dar condições para os nossos colonos, para os nossos produtores rurais, para os nossos pecuaristas, para levar os seus produtos até a nossa cidade, tá? É isso mesmo que a gente quer, trazer desenvolvimento para a nossa cidade, para o nosso pecuarista, para o nosso colono, para todo mundo. Tamo junto, vamos para cima. Show de bola. Siqueira, Secretaria de Integração, dando todo o suporte, atuando aí firme, em conjunto com a SEDURB, em conjunto com todas as outras secretarias para levar a qualidade o morador do campo, não é isso, meu filho? É isso aí, prefeito. Vale ressaltar, a segunda ponte entregue aqui no ramal do Alambique, e o povo do Alambique é um povo muito trabalhador, viu, prefeito? Planta muita melancia, mandioca, banana, e eles precisam muito dessa ponte aqui. É a segunda ponte entregue aqui no ramal do Alambique, e logo mais estaremos também entregando a Feira do Planalto, que eles vão usufruir também da feira para poder vender seu produto, não precisar de atravessador, vender seu produto direto para o consumidor final. Tamo junto. É isso aí, pessoal. Esse é o nosso compromisso com a população de Oriximiná. Gerar emprego, gerar renda, trazer infraestrutura e melhorar a qualidade de vida das pessoas, tanto da cidade quanto do campo. Aqui é o delegado Fonseca. Tamo junto e vamos pra cima!